Salve, salve, galera! Toca a guitarrada na área! Agora vamos de Tirando Sarro pra vocês! Ficha, papai! Brega de saudade. Thank you.
Maravilha, galera! Toca guitarrada, mandando muito bregão também para vocês. Ai, sensacional, gente, é um prazer imenso estar fazendo mais esse show para vocês. A gente aqui, vocês aí, claro, separados por uma tela, mas o momento ainda é de pandemia, então por isso que a gente está aqui resguardado, vocês aí também na casa de vocês. E esse evento, galera, é uma realização do Governo do Estado do Pará, junto com a Fundação Cultural do Pará. E sempre tem aquele recadinho importante, né, galera? Tá todo mundo de máscara aqui, quem não tá cantando tá de máscara, tá todo mundo sempre com seu álcool em gel no bolso, carrega contigo, não custa nada. Vamos lavar as mãos sempre que possível, vamos manter o distanciamento social e, claro, se tu puder, meu amigo, fique em casa. O negócio não tá feio, beleza? Enquanto isso, vamos se divertir, vamos dançar, vamos curtir muita música paraense, muita guitarrada, muito brega marcante. Vamos fazer uma sequência agora do Mestre Vieira. Não pode faltar o nosso velho mestre, lá de Barcarena. Essa primeira se chama Guitarreiro do Mundo. Vamos lá. Thank you.
mais, viu? Tem mais música dele ainda. Essa próxima se chama Ronda na Cidade. Ficha, papai! Thank you.
maravilha. E claro que não pode faltar Mestre Alduçana, né? Simbora! Uma música se chama Mestre Vieira, de uma banda chamada Cravo Carbono, lá do final dos anos 90 para vocês. Uma homenagem ao nosso velho mestre. Thank you.
Maravilha, toca a guitarrada para vocês. Galera, a gente está chegando ao final desse show. Mais uma vez, foi um prazer imenso trazer essas guitarradas, trazer esses bregas marcantes para vocês. E meu amigo, se tu não arredou o sofá, se tu não suou, te prepara que agora vai rolar o acochadinho do Pará. Segura esse negócio, moleque. Bora, João, ficha, papai. Beijo tua boca quente, você tem lábios de mel que me leva até o céu. Teu sorriso de anjinho, mas teu jeito serpente. Mulher quando rebola vai mexendo com a gente. Balança a cinturinha e vai mexendo na banda do acochadinho. E a guitarrada vai tocando o acochadinho do Pará. E agora eu quero ver o Joãozinho. Vocês na guitarra.
guitarra, guitarra solo, João Belém. Demais, hein? Na percussão, Luciano Pimentel. Quebra tudo, meu parceiro. Na bateria, Vitor Valle. Contrabaixo, Anderson Sandin. Galera, a gente tá em todas as redes sociais, YouTube, Instagram, Facebook. Segue a gente lá, a gente segue de volta. A gente vai se encontrar por lá de algum jeito. Sensacional, foi um prazer imenso. Guitarra e voz, Caio de Toledo. Esse é o Toca Guitarrada. Valeu!